solteira mandou pra fora, ele fez a bruxa. A tropa do Zé Miguel e do Breno puxou. É o Jean, é quem sou Jean. Ele que é solteira, bom de bezeta. Linda preservação. Isso é seleção brasileira do Cuchano. Primeiro pagode, uma bomba que estupe. Essa pra fechar com chave de ouro, Fernando Elias. Fechar com chave de ouro, essa eu mando pro nosso presidente da comissão, Fernando Alves. Olha o nível de profissionais que vocês conseguiram reunir. Esse aí é o Gleidson Jean Lopes, campeão de Fernandópolis, lá na terra do Luciano de